em meio à exuberante e vibrante extensa área verde, situada em um bucólico trecho rural de Essex, próximo às costas orientais da Inglaterra, havia um imponente edifício de tijolos com inspiração gótica, chamado Reitoria Borley. Esta maravilha arquitetônica foi erguida em 1863 sob a supervisão do reverendo Henry Dawson Elisbull, e em pouco tempo se tornou seu amado lar e de sua grande família, que ao todo somava-se em 14 pessoas. O terreno onde a reitoria foi construída possui uma história enigmática e longa, que se estende muito antes de suas fundações serem lançadas. Diz a lenda que este local abrigou um mosteiro no século XIV, um lugar envolto em uma atração sombria. Os mais velhos falam sobre uma trágica história de amor que se desenrolou neste cenário místico. Um monge residente do mosteiro teria se apaixonado profundamente por uma freira do convento vizinho. O amor deles era proibido e, de maneira clandestina, eles o mantiveram em segredo. Mas nenhum segredo dura para sempre. E o caso dos dois foi tragicamente descoberto. O resultado chocou a pequena comunidade e, para que servissem de exemplo, tomaram medidas drásticas para garantir que casos semelhantes nunca mais ocorressem. Sem nenhuma chance de defesa, o monge foi condenado a um destino cruel, sendo executado por enforcamento exatamente no local onde mais tarde se ergueria a reitoria Borley. Quanto à freira, seu castigo foi igualmente severo, pois foi condenada a viver para sempre confinada dentro das paredes do convento. Acredita-se que foi devido a essas ocorrências de amor, traição e tragédia que se deu origem à maldição lançada em toda a propriedade. Logo, contos assustadores e várias aparições testemunhadas ao longo dos séculos catapultaram a reitoria para o topo de atividades do paranormal, deixando uma marca duradoura como um dos locais mais assombrados da Inglaterra. Quase imediatamente após Henry Dawson e sua família se mudarem para a propriedade, eles se viram envolvidos em uma série de ocorrências misteriosas. O início foi marcado por sons inexplicáveis, passos ecoando em corredores vazios e o som persistente de água corrente onde não deveria haver. Vozes desencarnadas sussurrando na calada da noite, sinos tocando independentes de suas cordas estarem cortadas, e objetos que pareciam se mover por conta própria. No entanto, essas estranhezas iniciais rapidamente se intensificaram em frequência. As crianças, particularmente vulneráveis e perceptivas, relataram a visão recorrente de uma sinistra freira fantasmagórica vagando pelo terreno. Essa figura assustadora não era algo que aparecia rapidamente e desaparecia. Ela se manifestava várias vezes e era vista por muitos membros da família Dawson. Entre as crianças, a filha mais nova, Ethel, suportou o pior dos ataques espectrais. Ela foi alvo de agressões físicas por um intruso invisível, enfrentando empurrões e tapas com tanta intensidade que deixavam evidências físicas de seus encontros. Como se tudo isso já não fosse apavorante o suficiente, relatos de uma carruagem fantasmagórica puxada por cavalos e conduzida por dois espectros sem cabeça começaram a surgir. Esses fantasmas vagavam pela área ao redor, sem nenhum pudor aparente e de maneira imprudente. Esses e outros encontros assustadores continuaram formando uma trama que parecia se tornar mais complexa com o tempo, durando muito além da morte de Henry Dawson, em 1892, quando seu filho Harry assumiu a propriedade. O legado dos fenômenos inquietantes continuou durante a gestão de Harry Dawson. As manifestações estranhas na propriedade não apenas persistiram, como pareceram se intensificar, com inúmeras ocorrências bizarras registradas.
Em um dia particularmente perturbador, enquanto Harry cuidava de seu jardim, seus cães de repente entraram em um frenesi de latidos, exibindo uma mistura de terror e confusão. Se escondendo atrás de uma árvore por razões que não eram visivelmente aparentes. Ainda. Ao se aproximar de seus cães, Harry se deparou com o inimaginável. Uma figura sem cabeça emergindo de trás da folhagem, que seguiu em direção a uma carruagem fantasmagórica que agora também se fazia visível à sua presença. E este não foi um encontro isolado. Harry experimentou vários incidentes semelhantes com a carruagem fantasma, que aparecia apenas para se dissolver no ar momentos depois. Em meio a esses acontecimentos bizarros, a figura da freira esvoaçante se fazia constante. Ela era frequentemente observada em plena luz do dia, vagando pelos terrenos e de forma inquietante por várias vezes era vista espiando pelas janelas, observando tudo e todos à sua volta. Em várias ocasiões, os jantares da família eram interrompidos pela visão indesejada do rosto dela, frequentemente os olhando através da janela pelo lado de fora. Esses acontecimentos tornaram-se tão frequentes e perturbadores que Harry tomou medidas para bloquear a janela da sala de jantar, na tentativa de proteger sua família dos olhares intrusivos daquela figura sombria. Esses eventos sobrenaturais continuaram durante muitos anos e fizeram parte da história da família Dawson. Somente em 1927, após a morte de Harry, a reitoria se encontrou envolta a um silêncio sepulcral. Após a saída do restante de sua família, o local permaneceu temporariamente abandonado. Algum tempo havia se passado, até que o novo reverendo Guy Smith e sua esposa decidiram chamá-lo de lar. Mas mal haviam desfeito suas malas e já se encontravam mergulhados em um reino de fenômenos inexplicáveis. Fenômenos que desafiavam uma explicação racional. Sua nova morada parecia pulsar com vida própria, iluminada por orbes de luz errantes que dançavam pela escuridão, e assombrada pela visão espectral de uma freira cuja presença era tão persistente quanto perturbadora. A carruagem fantasmagórica com seus condutores sem cabeça continuava suas jornadas noturnas, acompanhada por figuras sombrias que fluíam apenas além do canto dos olhos. O ar era frequentemente perfurado pelo eco de passos e o toque lamentoso de sinos que tocavam do nada. A descoberta mais assustadora, entretanto, veio pelas mãos da esposa de Smith durante um dia comum de tarefas domésticas. Oculto nas profundezas de um armário antigo, envolto em um pacote de papel há muito já esquecido, ela encontrou algo que a fez arrepiar. Um crânio humano cujas órbitas vazias pareciam encará-la de volta. Essa descoberta macabra foi logo acompanhada por distúrbios que preenchiam o ar, e o som de passos pesados ressoavam pelos corredores vazios, criando uma atmosfera densa de tensão, que invadiam sua cabeça com inúmeras perguntas das quais nem imaginava uma resposta. O reverendo Smith se sentiu tão compelido que se armou com o bastão, o movendo para todos os lados da sala, acreditando que assim afugentaria aquela criatura que emergia das sombras. Mas aparentemente aquele ser maligno não se assustaria com um simples bastão, e sua presença inquietante passou a persegui-los pelos cantos mais remotos de toda a construção. Quase levado à beira da insanidade por essas experiências assustadoras, os Smiths procuraram o jornal The Daily Mirror em 1929. Desesperados por ajuda de respostas. O jornal respondeu enviando um homem chamado Harry Price.
um renomado pesquisador paranormal juntamente com sua equipe. Eles foram incumbidos de desvendar os segredos ocultos dentro das paredes da reitoria, uma missão que prometia mergulhar profundamente no desconhecido. Pouco tempo depois de sua chegada, Harry Price encontrou-se imerso nas intensas atividades paranormais que pareciam permear do nada. Durante sua investigação, Price documentou a observação de vários eventos inexplicáveis que desafiavam a lógica. Objetos foram vistos levitando e voando pelo ar, impulsionados por algo que não podiam ver. Mensagens enigmáticas começaram a se formar de maneira assustadora nos espelhos, aparentemente digitadas por dedos do além, já que muitas mensagens estavam de trás para frente. Em um incidente particularmente assustador, Price e seu assistente assistiram incrédulos enquanto um castiçal flutuava diante deles, apenas para ser lançado violentamente contra a parede. Além disso, ele relatou encontros com figuras espectrais que se tornaram quase lendárias na reitoria Borley. Ele afirmou ter visto a assombração da freira, os cocheiros sem cabeça navegando pela noite e até mesmo o fantasma do próprio Henry Dawson espreitando nos corredores sombreados. Price alegou até ter capturado evidências fotográficas de uma aparição. Adicionando um capítulo tangível à reitoria, agora considerada o local mais assombrado de toda a Inglaterra. No entanto, vale notar que muitos dos fenômenos extraordinários relatados por Price não foram corroborados pelas experiências dos Smiths, levando ao ceticismo sobre a veracidade de alguns eventos. Apesar disso, os Smiths enfrentaram distúrbios inexplicáveis o suficiente para decidirem deixar o local em 1929, menos de um ano após terem se mudado. Os relatos detalhados de Price sobre as ocorrências bizarras que estava vivenciando foram amplamente divulgados, lançando a história para o reino da fascinação e debate público. Este foi o momento em que a assombração da reitoria de Borley transcendeu a meros boatos e capturou a imaginação do público em geral, onde continuava a intrigar e confundir até os dias de hoje. Após a investigação de Harry Price, que rendeu à propriedade o título da casa mais assombrada da Inglaterra, o local deu mais uma vez as boas-vindas aos seus novos ocupantes em 1930. A família que chegava era composta pelo reverendo Lionel Foister, parente de primeiro grau do proprietário inicial Henry Dawson, junto com sua esposa Mary Ann e sua filha adotiva Adelaide. A transição para sua nova casa foi qualquer coisa menos comum, pois parecia que eles também herdaram seus residentes originários de outro mundo. Mais uma vez, os Foisters foram mergulhados em um reino de ocorrências que pareciam se intensificar com o tempo. De alguma maneira, as forças que ali estavam pareciam ficar cada vez mais fortes a cada família que expulsavam do local. O medo já tinha se impregnado nas paredes do antigo prédio, e todos que ali chegavam já tinham ouvido algumas de suas histórias, de uma maneira ou de outra. E com a nova família, não foi diferente. Pedras, copos e garrafas rapidamente se tornaram projéteis usados por forças invisíveis e eram lançados ao ar. Janelas se quebravam espontaneamente, como se atingidas por pedras invisíveis, enquanto portas desenvolviam vontades próprias, trancando e destrancando, deixando a família presa ou barrada em seus próprios cômodos. Depois de tantos anos, os móveis da casa pareciam querer participar de uma conspiração silenciosa, mudando sua posição quando ninguém mais estava olhando, contribuindo para a atmosfera desconcertante que permeava toda a propriedade.
Objetos misteriosamente desapareciam apenas para reaparecer nos lugares mais improváveis. Como se a própria casa estivesse jogando um jogo macabro de esconde-esconde com os agora novos moradores. Adicionando à ambientação assustadora, mais uma vez os sons inexplicáveis de toque de sinos eram ouvidos. Mesmo que a essa altura nem sequer mais existiam. A família isolada sentia a respiração pesada através de seus ombros, mesmo que embora ninguém pudesse ser visto. Talvez o aspecto mais assustador da assombração fosse a aparente fixação da presença maligna em Marianne. Essa força invisível parecia tê-la escolhido para seus tormentos mais do que qualquer outra pessoa na casa. Em várias ocasiões, ela foi empurrada, cutucada e até mesmo esbofeteada. Objetos eram frequentemente lançados em sua direção, fazendo dela o foco infeliz desses ataques paranormais. Em um incidente particularmente angustiante, Marianne acordou no meio da noite apenas para se encontrar lutando para respirar sob o peso opressor de seu travesseiro. Como se a entidade estivesse tentando sufocá-la em sua própria cama. Após este incidente aterrorizante, as paredes da reitoria começaram a exibir mensagens enigmáticas. Frases como "Marianne, por favor me ajude" e "Marianne, ore" apareciam misteriosamente por todos os lados. Houve também momentos em que ela era violentamente jogada de sua cama por uma força invisível. Depois destas experiências perturbadoras, Foster realizou 2 exorcismos na casa. Mas infelizmente essas tentativas não apenas falharam, mas também irritaram ainda mais o espírito, resultando em uma fúria de pedras sendo lançadas contra eles, adicionando mais uma camada de terror. Marianne relatou avistamentos da figura espectral de Henry Dawson, sugerindo que sua presença ainda permanecia dentro dos limites da propriedade. Com o tempo e cada vez mais relatos apavorantes, agora se estendendo além das divisas da cidade, numerosos investigadores paranormais cativados pelas histórias eram cada vez mais presentes na propriedade. Os Foysters permaneceram por longos 5 anos na reitoria, quando decidiram que já era hora de se mudar. E assim os espíritos que ali espreitam venceriam mais uma batalha. Quando os Foysters deixaram a propriedade em 1935, Price aproveitou o momento para reentrar em cena, ansioso para ir mais fundo nos mistérios que Borley parecia guardar cuidadosamente. Armado com o que havia de mais moderno em tecnologia de caça-fantasmas e um forte senso de determinação, Price embarcou em uma extensa campanha de recrutamento, reunindo um grupo diversificado de 48 indivíduos. Juntos, eles se revezariam para passar a noite nas instalações assombradas, cada um esperando testemunhar em primeira mão as ocorrências peculiares que captaram a atenção da comunidade sobrenatural. Mas sua ambição não parava por aí. Querendo cada vez mais, ele decide passar um ano inteiro dentro das paredes daquele lugar, para documentar minuciosamente seus inúmeros mistérios. Para ele, essa não era apenas outra expedição de caça-fantasmas, e sim uma operação meticulosamente planejada, destinada a desvendar as camadas de segredos que envolviam aquela casa. Price e sua equipe se prepararam para embarcar no que prometia ser uma exploração sem precedentes ao sobrenatural, de um dos locais mais assombrados já conhecidos e relatado de todos os tempos. E ele sabia que só haveria uma chance para que isso fosse eternizado. Durante sua investigação de um ano na propriedade, a equipe relatou uma série de descobertas extraordinárias, entre as quais se destaca
uma sessão espírita particularmente convincente conduzida em uma noite. Nesta sessão, a médium psíquica Helen Glenval alegou estabelecer comunicação com o espírito que se apresentou como Mary. Este espírito afirmou ter vivido uma vida passada como freira na França, antes de tomar a decisão de deixar o convento, viajar para a Inglaterra e casar-se com um homem rico chamado Henry Waldegrey. Tragicamente, sua história tomou um rumo sombrio, com Mary relatando como foi brutalmente estrangulada por seu marido e seu corpo abandonado em um canto qualquer da propriedade. Na adega, foi o espírito de Mary, de acordo com sua narrativa, que procurou Mary Ann implorando por assistência do além. Em um encontro subsequente e arrepiante, Helen Glenval entrou em contato com outro espírito que se identificou como Sunex Amours, exibindo uma intenção mais sinistra. Ele emitiu uma profecia terrível, declarando seu plano de incendiar toda a estrutura em 1938, com o resultado revelando os restos de um homem assassinado em meio aos escombros. Além dessas comunicações alarmantes, a equipe encontrou frequentemente atividades poltergeist, áreas de frio intenso e inexplicável, pegadas bizarras e não humanas na neve e supostos avistamentos da freira fantasmagórica que havia se tornado uma figura de intriga enquanto investigavam o passado da reitoria Borley. Price documentou meticulosamente essas investigações e as histórias assombradas foram apresentadas ao público em 2 volumes. Em uma reviravolta peculiar do destino, alinhando-se estreitamente com a previsão pelo espírito que haviam contatado, o ano de 1939 se desenrolou com um incidente surpreendente. O novo proprietário da reitoria Borley, Capitão Gregson, acidentalmente derrubou uma lâmpada de óleo que incendiou ferozmente o local, varrendo toda a sua estrutura. O incêndio resultante danificou severamente a mansão, deixando apenas uma carcaça carbonizada de seu antigo tempo de glória. No rescaldo durante uma exploração em 1943, Price aventurou-se nos remanescentes da adega e, em meio aos escombros, descobriu o que acreditava serem os restos mortais de uma jovem mulher. Esta afirmação gerou grande controvérsia com alguns céticos questionando a origem humana desses restos. Após o incêndio, uma série de ocorrências foram relatadas nas proximidades do agora abandonado e queimado prédio. Visitantes falavam de risadas inexplicáveis ecoando durante a noite, luzes estranhas sem fonte discernível e frequentes falhas de seus dispositivos eletrônicos. Além disso, a figura espectral da freira, que se tornara um elemento assombroso da lenda de Borley, era avistada com uma regularidade perturbadora. Esses eventos misteriosos persistiram até que o restante de suas paredes encontrassem seu destino final, sendo demolidas em 1944. No entanto, a demolição não marcou seu fim, mas pareceu diluir a frequência e intensidade de seus fenômenos paranormais. Conforme os anos progrediram até a morte de Harry Price em 1948, os contos do legado da assombrada reitoria Borley gradualmente recuaram para as sombras da história. Relatos outrora vividos de ocorrências sobrenaturais e avistamentos fantasmagóricos transitaram para lendas sussurradas, consignando o local e seus habitantes ao reino do desconhecido, transformando seu legado em apenas um eco assombrado de seu passado. Obrigado a todos por ouvirem essa história. Se gostou, eu realmente agradeceria se você desse seu like e se inscrevesse para receber mais conteúdos como esse. Por hoje é só, mas nos vemos em breve no próximo vídeo.